Em passos sorrateiros, algo está ali, sentindo o batimento a pulsar. Ele fareja o medo e une o passado. Usa de erros, trabalha sujo. Tenta te confundir e usa do medo para o medo, da dor para a dor. Mas o que este mal não conta é que aqui eu sou o que sou. Meu nome é Ulisses Deadline, e o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês Judas Seja Meu Guia 2. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local, ok? Eu tenho uma autorização de estar gravando aqui, eu estou muito feliz, pessoal, porque esse local aqui, eu fiz uma filmagem aqui há muitos anos atrás, certo? Aonde eu não conhecia sobre as coisas, eu só tinha indicação de pessoas, tá? Infelizmente, hoje, e felizmente hoje, eu estou aqui gravando com a autorização do local. Para quem conhece, para quem assistiu o vídeo, aqui eu titulei como Judas Seja Meu Guia, ok? Espero estar conseguindo algo para vocês e muito feliz. Vou repetir, eu tenho a autorização de estar gravando. E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Uma lanterna de testa aqui, pessoal. Tá? O local está lá em cima. Enquanto isso, eu vou conversando com vocês aqui, tá? Vou filmando aqui o chão, pessoal. Porque o que acontece? A lanterna de peito aqui deu um probleminha, eu vou ter que estar arrumando, certo? Deixei carregando o dia todo, mas aqui no carro acabou dando um problema aqui. Deu problema, não consegui arrumar, tá? Então a gente está sem a lanterna de peito aqui, aquela lanterna que fica um pouco mais forte, ajuda muito na filmagem, ok? Eu lembro, pessoal, a primeira vez que eu estive aqui, certo? A casa está logo ali em cima. Eu acredito que daqui, deixa eu ver se eu consigo regular aqui a lanterna de testa para focar mais lá na frente. Sim, certo? Mas vai ficar um pouco embaçado, então a gente vai manter aqui, ok? Vou manter esse foco aqui, ó, pra ficar uma filmagem um pouco melhor. Porque sem iluminação, essa câmera ela acaba desfocando, certo? Mas assim que aproximar lá já vai ficar melhor, ok? Cara, faz 2 anos atrás, pessoal, que eu vim esperando essa autorização aqui e eu consegui. O local é um local antigo, a casa muito antiga, não sei direito, eu ia estar perguntando pro proprietário, acabei esquecendo porque fiquei tão empolgado de gravar, tá? Mas isso aqui deve ter muitos anos atrás, certo? Que foi construído. Deixa eu ver aqui se a câmera não tá desfocando aqui, eu preciso manter uma qualidade para vocês, ao mesmo tempo. Cara, que pena da outra lanterna, eu acabei não trazendo a menorzinha que eu carrego com a mão, pessoal. Tá? Minha voz já tá um pouco melhor aí, como vocês podem ver. Nas últimas filmagens aí, totalmente rouco. A voz quase falhando. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Pena, só tá com essa lanterna aqui. A outra lanterna acabei deixando ali na Dark Side, tá? Opa, opa, opa. Parece ter visto algo aqui. Opa. Cara, que estranho. Tem alguma coisa
Bem ali no meio que tá clareando, ó. Bem ali, eu não sei se a câmera de vez em quando dá uma pegadinha. Existe um brilho ali, deixa eu ver aqui. Cara, tem uns bichos já caindo aqui. Tá. Cara, sem iluminação ela desfoca. Mas existe algum brilho ali. Opa. Talvez seja de casas no, bem lá no fundo ou sei lá o quê. Eu vou estar mostrando ao redor, pessoal. Olhando bem pro chão também, ok? Tem a parte aqui, parece ter um terreirão, alguma coisa assim. Certo? Cara, é muito bacana. Eu preciso estar... Vou abaixar a câmera aqui, pegar o celular. Eu preciso estar fazendo uma foto aqui. Antes de continuar, tentar posicionar a câmera aqui no peito mesmo, para que ela fique gravando, certo? Parece que tá escuro. Ah, tá. É isso. Colocar um flash aqui pra ver se ajuda. Tá feito. Tirei umas três fotos aqui, vou ver qual fica melhor pra tá fazendo de capa. Tá mostrando primeiro esse lado aqui, pessoal. Cara, impressionante. 2 anos, até acho que até mais, pessoal. 2 anos depois, eu retorno no local, ok? Com a autorização de estar gravando aqui. É impressionante. Eu espero obter algo aqui, certo? Um lugar antigo. Aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês, ó. É um terreirão, tá? Mas tem mato já, certo? Com certeza que antigamente, com plantações de cafés, essas coisas, tá? Tem muito bicho aqui, pessoal. Muito assim, em relação à última gravação, até que tem menos, tá? É uma árvore ali bem, bem sinistra, cara. Vou estar indo ali. Bom. Aqui antigamente, pessoal, deveria haver muitos pés de café, onde fazia colheita e espalhavam aqui para estar secando e trabalhando o café, ok? Cara, é impressionante, olha isso. Deixa eu só ver essa árvore aqui ao lado. Muitas coisas. Opa, opa. Ficar esperto aqui, tá? Com buracos de poço, fossa, coisas desse tipo. Olha isso, você é louco. Cara, você é louco. Eu vi aquela parte marrom ali, ó. Vocês não têm noção o que passa na cabeça. Bom, pessoal, vou continuar aqui, dar a volta e depois tá entrando pela porta da frente, ok? Manter aqui a visão aqui fechada para manter qualidade, porque se eu abro muito, cara, olha aquela árvore, cara, eu preciso me aproximar ali. O lugar aqui é impressionante, um lugar antigo, tá? Que com certeza merece essa filmagem. E eu fico muito feliz aí pelo proprietário ter autorizado a gravação. Olha isso. É um local de pasto, com algumas árvores em volta, cercas. É mais limpo, então por isso um pouco mais tranquilo para eu estar andando aqui. Opa! Mesmo assim, quando as coisas tocam na perna,
É complicado, tá? Vou estar acendendo um cigarro aqui. Parar os bichos, velho. Olha só, se eu venho pra cá, ó, nessa parte, tem um degrau, ó, olhando pra ela ia ser um tombo. Eu vou regulando aqui a parte da lanterna pra gente manter uma certa qualidade, porque senão a câmera acaba desfocando muito. A casa ela fica um pouco afastada da cidade, dentro de um pasto, certo? Parece ter escutado algo ali. Pelo que eu recordo, acho que tinha uma outra árvore aqui. Eu lembro que eu atravessei no meio. Ok. Mas é isso, pessoal. Vou estar entrando aí agora. Certo? Eu trouxe aqui o K2. Eu esqueci de trazer a caneta laser pra mim estar usando. Certo? E vendo se eu consigo algo. Mas é isso. Tá entrando aí. Perto com um cobra ou qualquer coisa do tipo, ok? Aqui eu preciso pisar um pouco mais alto. Cara, eu nem acredito que eu tô pisando aqui. Muito bacana. E feliz por isso. Também tomar cuidado de algumas coisas. Bom, eu peço licença aqui do local. Opa! Eu peço licença aqui do local. Temperatura aqui já mudou, tá? Por mais que exista uma história no local, certo? Sobre coisas do tipo, ou antiguidades. É sempre bom chegar no lugar, pessoal, e olhar bem pro chão, pro telhado, tá? Opa. Aquelas pessoas que estão fazendo investigação, começando com investigação, coisas do tipo, cara, quando vocês chegarem no lugar, reparem em volta em relação a buracos. E quando entrar dentro do local, com animais peçonhentos ou coisa do tipo, ok? Cara, espero ter a câmera ter captado, certo? Eu me impressiono em estar num lugar assim. Eu acho muito bacana. Eu acho muito bacana e espero que ele seja sempre... Espero que sempre... exista esse local. Tá? Um lugar que tá um pouco caindo essa parte aqui, ó. Vou passar rápido aqui. Ok? Olha isso, que bacana. Com certeza aqui deveria ser o banheiro,
Certo? Ou talvez, sei lá. Deixa eu entrar aqui. Olha aí só. Tem um gancho ali, ó. Certo? O Zoom tá dando uma enroscada aqui. Ah, deixa eu trazer a câmera aqui pra baixo. Ah, isso. Olha isso. Tem um gancho ali, certo? E aqui também. Com certeza aqui deveria ser alguma coisa muito antiga que pendurasse e a pessoa tomasse banho aqui no local sem ter um chuveiro, mas com certeza uma higiene, certo? É muito bacana. Opa! Estranho, tá? Segunda vez que isso acontece, certo? Pelo que eu lembro, pessoal, havia um poço ali, certo? Deixa eu sair por aqui, ok? Bem ao chão. Aqui, ó, havia um poço. Deve ter sido soterrado ou coisa do tipo. Tá? Olha aí, ó. Eu não vou ficar me aproximando muito, mas com certeza ele deve ter sido entupido com tijolos, terras ou coisa do tipo, certo? Olha lá. Uma sensação de algo aqui ao lado, ok? Um forno a lenha. Bom, pessoal, pra ser sincero, vou mostrar aqui pra vocês o braço, ok? Deixa eu focar direito aqui. Não tá arrepiado, tá? Não tem arrepios, certo? Ó, olha isso, ó, tá normal, ok? Vocês acabam escutando vozes aí, carros passando, porque há uma estrada logo ali embaixo, onde eu parei a Dark Side, ok? Vou tá fazendo o seguinte, pessoal, vou tá entrando aqui novamente, certo? Eu vou estar ligando o aparelho aqui. O K2 está ligado. É impressionante a mudança de clima de cada lugar aqui, certo? Fazendo o seguinte, pessoal, vou estar colocando o aparelho aqui, ó. Certo? Vou dar um jeito de posicionar ele aqui. Deixa eu ver aqui se eu consigo posicionar ele aqui. Ok? O problema é ele cair e quebrar aqui, hein? Tá, eu preciso posicionar esse aparelho aqui. Posicionar ele de lado mesmo. Deixa eu ver aqui. Pronto. Ele tá posicionado. Ok? Opa! Bom, pessoal, o K2 está aqui, ok? Tá? Eu vou estar apagando a minha lanterna nesse momento. Eu peço que vós se manifeste o que há aqui nesse local. Existe algo aqui que queira estar entrando em contato comigo, que se manifeste através desse aparelho, nesse momento. Opa! Olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso, olha isso. Vou me aproximar aqui, olha isso, olha isso. Olha isso. Opa, olha lá, olha lá, olha lá. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação. Olha isso, olha isso, olha isso. Arrepiando aqui, ó, ao mesmo tempo do K2, pessoal. Olha isso, ó.
Olha isso, cara. Olha isso aqui, ó. E olha o aparelho, ó. Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, totalmente rugado. Olha o aparelho ali, ó. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Opa. Ai. Escuta. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, e dá uma olhada na porta. Olha isso. Cara, é impressionante. Olha o aparelho. Eu vou tá pegando aqui o aparelho pra vocês verem. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso na minha mão. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ok? Cara, é impressionante. Olha isso pra vocês. Opa. Vou tá desligando o aparelho aqui, certo? Cara, é impressionante, pessoal. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Opa. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha a altura que é aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha a altura aqui, ó. É bem alto aqui, tá, pessoal? Tá? Olha isso, ó. Cara, cê é louco. Até os cachorros estão ouriçados lá, ó. Opa. Faltou outra lanterna de peito aqui, pessoal, porque às vezes acaba desfocando um pouco, tá? Acaba desfocando aqui, não é fácil. Opa. Existe algo aqui, pessoal. Passou muito próximo a mim agora, nesse momento. Cara, é impressionante. Thank you.
Pessoal, minha vista deu uma escurecida agora, tá? Pela energia do local, certo? Eu espero estar podendo voltar aqui mais vezes. Eu espero estar conseguindo a autorização novamente aqui do proprietário, tá? Não tenho o telefone dele, mas eu vou estar dando um jeito de conseguir aqui, certo? E conseguindo fazer mais filmagens aqui, trazendo o rádio aqui, certo? Trazendo a caneta laser, que é como eu quero trazer, certo? Deixa eu respirar um pouco aqui pra fora e acender um cigarro. Opa! Tá posicionando a câmera aqui, ó, pra mim poder estar acendendo um cigarro. Tentei ser o mais rápido aqui pra tá acendendo o cigarro, pessoal. E dando uma respirada aqui por esse lado aqui, ó. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso. Cara, bati minha cabeça aqui ainda. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, olha isso. Olha isso, cê é louco, pra mim deu, pessoal. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.
criatura.